pessoal! Nós crianças sempre queremos saber o porquê. Porquê de tudo! Eita, Henrique! Que foi isso? Que horror! Então, gente, isso foi só uma brincadeira. Porque no vídeo de hoje nós vamos falar o porquê nós soltamos pum. É isso aí, pessoal! Tem gente que fala pum, peido, gases, até mesmo flatulência. Pode ser silencioso, que normalmente é o pior, que nós chamamos de pum vencido, porque o cheiro é de matar. Pode ser barulhento, que logo escuta o peidorreiro. E pessoal, não adianta olhar pra mão não, porque ela não fica amarela. Se alguém pedir pra você mostrar a mão, pode mostrar sem culpa. Eles não vão identificar que você foi um peidão. Falando sério agora, pessoal, vamos à questão do vídeo. Quando o cheiro empesta o ar, todo mundo reconhece na hora. E antes que o cheiro apareça, tem sempre alguém para fazer a clássica pergunta: quem soltou o pum? É fácil descobrir o culpado quando o pum é barulhento. Mas quando é discreto, silencioso, apenas o cheiro denuncia. E a busca se torna mais difícil. Afinal, todos os suspeitos capricham na cara de que não fui eu. De qualquer forma, ninguém pode negar. Não existe vergonha maior do que ser identificado como dono do pum fedorento. Então, vamos responder essa questão. Por que soltamos pum? O pum nada mais é do que a saída de gases produzidos e acumulados no tubo digestivo. Esse processo nós chamamos de flatulência. Eliminar gases é muito normal. O ato de soltar pum é resultado de reações químicas promovidas pelas bactérias que vivem na flora intestinal com os alimentos que ingerimos. Os restos dos alimentos são atacados por bactérias no intestino grosso. E a ação desses micro-organismos formam gases como metano, o gás carbônico e o hidrogênio, que se acumulam principalmente na parte final do intestino grosso. Também será gerado compostos como sulfeto de hidrogênio, mercaptanos e indol. Os gases e os compostos são responsáveis pelo mau cheiro do pum. Já o som do pum é produzido porque os gases saem semi-apertados pela contração parcial do esfíncter. Por isso que tem pum barulhento e pum fedorento. Uma dica, pessoal, para reduzir os gases é beber bastante água, fazer atividade física e consumir alimentos ricos em fibra. Pessoal, agora uma curiosidade sobre o pum. Vocês sabiam que os pássaros não soltam pum? Isso aí, Duda. Os pássaros não soltam pum porque não possuem bactérias que digerem os alimentos e produzem gases no processo. Que maravilha, hein? Então os pássaros não soltam pum. E agora vamos falar sobre o animal mais peidorreiro que existe. Vocês sabem qual é? Eu sei! É a dona vaca. A vaca é o animal que mais solta pum no mundo. Acredita que ela solta entre 250 a 500 quilos de metano por dia. Ou seja, de pum, já pensou soltar 500 pums em um dia? Essa vaca é mesmo muito peidorreira. E Henrique, ela inclusive é considerada um problema ambiental de tanto pum que a vaca solta.
volta. E as flatulências mais problemáticas do reino animal é a do cupim, do camelo, do elefante. Meu Deus, já pensou como é o pum de um elefante? Deve causar um terremoto. Deve tremer o chão, o barulho deve ser pior do que um trovão. Ah, é? Se é um elefante soltar pum, vai... Tipo assim, ele tá lá no Japão. Se soltar pum, vai ser como ele tremesse até aqui. Voltando às flatulências problemáticas, também tem o carneiro e a cabra, o canguru, o cavalo e nossos seres humanos. Meu Deus, a gente precisava estar nessa lista de pum problemático? Eu queria ser um pássaro. Então é isso, pessoal. Esse vídeo merece ser curtido. Vamos dar um tempo para vocês curtirem. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. E aí, já curtiu? Espero que sim. Não se esqueça de se inscrever no canal e compartilhar esse vídeo com todo mundo que você conhece. Bye, bye. Fui.